Olha aí, meus amigos, que eu encontrei aqui, ó. O carro parou pertinho. Olha o tamanho desse camaleão. Ele vai ficar em cima daquele pé de manga. Como os vidros do carro tá fechado, ele não me viu. Comendo capim, ó. Eu vou já abrir os vidros do carro pra ver a reação dele. Mas olha o tamanho desse camaleão. Olha aí, ó. Comendo capim. Agora eu vou abrir o vídeo pra vocês verem. Olha, olha. Já foi. Chega.